todos nós, por sermos portugueses, somos também cidadãos europeus. E o que é que este ano, 20 anos depois da instituição do conceito de cidadania europeia, as instituições europeias passam a bola para o nosso lado. Para o nosso lado, para nós cidadãos. Para nos perguntarem o que é que vocês querem da Europa. Como é que nós queremos ver a Europa em 2020?